Esse é um aparelho original do Vectra GT, Vectra Elite e Corsa. Tem o código 5773. Tá tudo ligado. Agora como que coloca o código? Segura apertado o scan e o volume. E depois só digitar o código aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4. Aí aperta o scan de novo. O aparelho liga. Ó, tem já um CD aqui dentro, ó. CD do... Acabou de lançar esse CD aqui, ó. É Gera Samba. Põe o CD. Tá aí, tá tudo funcionando perfeitamente. Perfeitamente. Aí, deixa eu aumentar o som pra vocês verem que é o CD do Gera Samba. A iluminação toda funcionando aí, ó. Trocando de música. Ó. É o novo som de Salvador. Feito. O CD. Agora a rádio, se quiser ouvir rádio. Ficou aqui, tá sem antena, né? Põe a antena aqui, ó. 7370. No momento, você ganhará 15% de desconto e o frete será totalmente gratuito. Tem uma vida